Cachimbo, como ah, cachimbo, ah, para fumar, cachimbo. Y después tenés picadores, moledores de marihuana. Ah, marihuana. Que isso? Que isso, Brasil? Live de família, vivo, rapaz. Comprou um pra mim, então. Dois. Ah, eu tô pedindo. Vocês querem? Vocês querem? Esta boa? Esta boa. Obrigado, graças. Olha aí que legal. A live essa vai cair. Boa. Mas o que importa é o conteúdo, é trazer conteúdo aqui. Conteúdo, então, Luciano.